Bem-vindo ao canal Padawan Play. Quem fala com vocês é o Padawan. E é o seguinte, galera, eu tô aqui com mais um desafio secreto, missão secreta, objetivo secreto, sei lá, como você quiser chamar, mas é um desafio secreto de Fortnite. É o seguinte, esse desafio aqui a gente precisa de 100 de ferro. Precisamos de 100 unidades de ferro. É o seguinte, dá pra gente fazer de dois jeitos, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui os dois jeitos. Você pode vir andando aqui, cair perto de um carrinho aqui, ou um container, e detonar o ferro, beleza? Aí você vem aqui e fala, ah, peguei o ferro, pronto, e zaz. Ah, vou cair ali perto desse container aqui, já vou pegar um ferrinho aqui. Ou você pode cair naquela plataforma lá no L ponto que tem ali atrás, tá? Você pode cair no L ponto também e pegar todo o ferro do mundo. Mas você pode cair nesse container aqui, ó. Pegar bastante ferro também. Não, já vou falar uma coisa, não funciona no modo esquadrão, tá? É, tumulto, só funciona nesse modo aqui, beleza? Bom, então vamos lá, vou pegar mais ferro, aí você pode fazer assim, ó, você cai aqui nesse container, beleza? Não vai ter suficiente, o que você vai fazer? Vai vir aqui nessa ilha, ó. Essa ilha aqui tem uma paradinha que dá pra você pegar mais ferro. Vou mostrar pra vocês. Ah, você tem a sorte de achar no meio do caminho, né? Droga. Aí você pode vir quebrando coisas pra conseguir. O negócio é ter 100 de ferro, tá? Não importa como você vai conseguir. Aqui dá ferro? Ferro também. Esse negócio é 100 de ferro, beleza? Conseguiu 100 de ferro. Ó, já temos 100 de ferro e 100 de madeira. Madeira não precisa exatamente, não é obrigatório não. Mas... 2000 years later. Ó, muito bem, estamos chegando aqui na ilha. Você vai fazer assim, ó, você vai chegar bem aqui no cantinho dessa ilha, onde a gente já cumpriu um desafio secreto, não sei se você lembra. A gente montou isso aqui, você vai vir aqui, vai montar aqui, ó, conceder 100 de metal. Olha lá, 25 mil. De XP e vamos liberar o foguetão. Vai, foguetão! Uhul! Lançou o foguetaço, meu amigo, e foi. Pra onde ele foi, a gente não sabe, né? Tem muita coisa sendo lançada pro espaço. Prepare-se para o lançamento. E é isso. Pronto, ganhou 25 mil de XP. E aí, foi fácil? Molezinha, né? Se você gostou desse vídeo, deixa seu like se te ajudou. Se ganhou 25 mil de XP, se lembrar, né? Eu sei que a galera viu o vídeo aqui e depois esquece. Volta aqui, deixa o like. Se inscreva no canal e não esquece de comentar aí, Padawan, consegui os 25 mil de XP. Agradeço a sua audiência, tamo junto, compartilhe com os amigos no grupo do WhatsApp aí da galera, beleza? Da família, da família. Valeu, um abraço, até o próximo vídeo. Eu fui.